E a campanha Maio Amarelo está nas ruas. O movimento busca chamar a atenção da sociedade para o alto índice de mortes e feridos no trânsito. A Comissão de Transportes e Trânsito da Câmara do Rio destaca a importância de ações conjuntas dos órgãos públicos para a redução de acidentes. Luiz Francisco sofreu um acidente de trânsito ao colidir sua moto com um ônibus. Um ônibus me pegou na via perto da minha casa e eu sofri um acidente e fui para o hospital. Adão Pereira Nunes, mais conhecido como Saracuruna. E por lá eu fiquei 2 meses internado. O Código Nacional de Trânsito já completou 24 anos, mas o número de acidentes continua alto no país. Segundo dados do Ministério da Infraestrutura, são cerca de 72 por hora. O excesso de velocidade, o consumo de bebidas alcoólicas e a distração ao dirigir ainda são as principais causas. Em 2021, foram registradas quase 12 mil mortes no trânsito. A cada dia, 32 pessoas perderam a vida em acidentes. A campanha Maio Amarelo foi criada com o propósito de chamar a atenção de toda a sociedade para a violência no trânsito. A gente precisa conscientizar cada vez mais, né? O brasileiro ainda tem muita dificuldade aí na questão da educação de modo geral e no trânsito mais ainda, né? A gente precisa investir nisso aí. Acho que tinha que melhorar bastante, né? Porque o pessoal tá morrendo aí, sofreu um acidente também, quebrei o cotovelo. Acho que tinha que ter mais atenção nessa área aí. O secretário nacional de trânsito, Frederico Carneiro, destacou a importância de ações permanentes de prevenção à vida. Durante esse mês, serão promovidas diversas ações educativas, conscientizando ciclistas, motociclistas, pedestres e motoristas em geral para os riscos do acidente de trânsito. A Senatran, Secretaria Nacional de Trânsito do Ministério da Infraestrutura, apoiará os órgãos de trânsito de todo o Brasil, levando campanhas educativas, ações de fiscalização, chamando atenção para os riscos de acidente. Para o presidente do Detran RJ, Adolfo Konder, a campanha é fundamental para que ações integradas aconteçam para reforçar uma mudança de hábito no trânsito. Fundamental que a gente desperte na população, e hoje o Cristo está de amarelo buscando despertar a população do estado do Rio de Janeiro no sentido da conscientização no trânsito, dos cuidados no trânsito. Portanto, todos juntos, um trânsito melhor para o nosso estado do Rio de Janeiro. O vice-presidente da Comissão de Transporte e Trânsito da Câmara, vereador Felipe Michel, destacou a importância de ações conjuntas dos órgãos públicos para a redução de acidentes no trânsito. Eu, como vice-presidente da Comissão de Transportes e vereador, quero conscientizar não só a população da importância de ficarem atentos, cuidado com o telefone. É totalmente contrário às leis e perigoso. Você coloca a sua vida em risco e da sua família, e também um alerta para a prefeitura. Precisamos melhorar as sinalizações, os sinais de trânsito da nossa cidade, campanhas educativas. É hora de estar com um olhar atento, principalmente esse mês que levanta essa bandeira.